Vacinas salvam vidas. No entanto, redes de notícias falsas têm divulgado que as vacinas contra a Covid-19 estariam relacionadas a uma falsa teoria chamada câncer turbo. Segundo essa teoria, pessoas vacinadas contra a Covid, especialmente com vacinas de RNA, estariam desenvolvendo tipos de câncer de rápido crescimento. Mas atenção, essa notícia é completamente infundada. Nesses conteúdos que circulam no mundo virtual, foram citadas também inverdades envolvendo a princesa Kate Middleton, da família real britânica, que recentemente anunciou estar com câncer. As redes de fake news alegam que o surgimento da doença seria resultado das vacinas contra a Covid-19. Mas o Ministério da Saúde garante que as vacinas são seguras e protegem vidas. Segundo a pasta, o termo câncer turbo foi adotado por grupos antivacina para instigar medo e desconfiança quanto à segurança dos imunizantes. Este conceito se baseia em relatos isolados e especulações desprovidas de qualquer base em pesquisa científica confiável. Além disso, o Instituto Nacional de Câncer dos Estados Unidos afirmou categoricamente que não há evidências de que as vacinas contra a Covid-19 causem câncer ou comprometam a saúde das pessoas nesse aspecto. Então, não caia nessa e fique atento. As vacinas contra a Covid-19 são seguras e representam uma ferramenta fundamental no controle da doença e na proteção da saúde pública. Para evitar cair em fake news, se informe por meio de fontes confiáveis e não propague teorias infundadas que podem gerar medo e desconfiança.